Fala pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô de volta na casa, mas como assim? Eu não tinha nascido no Spawn e não sabia o caminho? Então, eu esqueci que. Deixa eu vim aqui. Que eu tava com isso daqui ligado em todos os meus vídeos. Então foi fácil. Eu fui no meu vídeo passado, vi a coordenada e voltei. Aí vocês perguntam. Mas por que eu não fiz isso em vídeo? Eu fiz isso em vídeo, voltando. Só que o vídeo foi corrompido. Corrompido é um modo fácil de falar, eu perdi o vídeo. É isso. Mas nisso, eu voltei até rápido. Cortei os vídeos poucas vezes, mas eu voltei rápido. É até perto. O spawn. É que eu fiz muita curva e parecesse longe, mas pegando a linha reta, é perto. E eu minerei, já que foi rápido, o vídeo não ficou grande, eu minerei bastante. Não bastante, foi o suficiente para fazer a armadura e essas três ferramentas aqui, a espada, picareta e machado. Foi isso. Eu também falei que no quinto episódio nós íamos enfrentar o boss. Só que como eu perdi o vídeo e já tô preparado, nesse episódio a gente vai enfrentar aquele boss que tem pra lá. E outra coisa. Se inscreve, deixa o like que vai me ajudar muito. E também comenta que também vai me ajudar. Vai fazer o vídeo percorrer mais. Então bora lá. Já tô tudo preparado, peguei bastante comida. É, até bastante. 24. Então bora lá. Quero ir direto ao ponto. E hoje nós mataremos o boss. E eu não marquei spawn, se eu não me engano, aqui. Vai saber se não. Se eu não renasço lá de novo. Eu vou esperar anoitecer. Quando anoitecer, eu volto. Voltei. Tipo, não anoiteceu ainda, tá quase. É que eu queria conversar um pouco. É que. Eu queria construir bastante nessa série. Essa casa aqui não é tão bem feita, que eu sei que casa boa tem que ter profundidade. Decoração por fora. Mas eu fiz essa casinha aqui só pra passar a série mesmo aqui. Só que eu pensei, não. Eu vou enfrentar boss e fazer os objetivos, conseguir bastante armadura. E não vou construir muito aqui. Eu pretendo fazer um cercadinho de vaca e fazer uma plantaçãozinha maior pra ter comida, né? Mas eu pretendo no futuro fazer uma série hardcore. Aí nessa série de cor aí eu quero construir bastante. Então, nessa série não vai ter muita construção. E é isso. Aproveitando que tá anoitecendo, não vou nem cortar o vídeo. Eu pretendo fazer todos os meus vídeos ter pelo menos 14 minutos só, 14, 15. Nem ficar grande, nem ficar pequeno, nem ficar grande. Deixa eu colher isso aqui. Daqui também é comida. Vou quebrar esses aqui. Pronto. Bora enfrentar aquele bicho lá. Ó, vocês vão ver o que eu tô falando. Ó, ele vai me atirar. Alguma hora ele vai me atirar. Atira o bicho. Viu o que eu falei? Opa. Aí eu coloquei esses bichinhos aqui, ó. Completei ali. Com as graminhas aqui. Eu não sei quando a série vai acabar, que tem muita coisa, né? Tem muitos boss. Tem muita armadura pra fazer. Eu não sei quando que eu vou achar bom a série acabar. Pra saber. Talvez quando eu matar o dragão? Não sei. É que matar o dragão vai ser fácil.
esperar anoitecer e eu já volto. Portanto, dia 23. Tá, dia 23. E 23 não é meu número da sorte. Se você puder estar comentando coisas que eu posso fazer aqui na série, vai me ajudar muito. Eu sempre peço para deixar like, se inscrever, que isso também vai me ajudar muito mesmo. E que e também comentar vai me ajudar também, que vai fazer o vídeo ir para mais pessoas. Olha ali. Ei, ele tá batalhando com alguém. Quem tá roubando meu lugar? Ele saiu pra fora? Acho que não. É uma super bruxa. Como? Tem uns pau ali. Eu trouxe tocha. Não, não trouxe nada. Quando eu voltar lá em casa, eu vou voltar lá em casa, pegar a tocha. Aí eu volto. Caiu no meio e o pau parou nessa bicha. Ai, eu pausei o vídeo e ainda bati meu braço. É isso, eu vou voltar lá, vou pegar a tocha. E volto. Pronto, peguei as tochas e já estão voltando. Voltamos. Tem quantos aqui? Nossa! Estão nervosos, tá? Não deu tempo nem eu respirar. Voltar lá, eu volto. Pessoalzinho, voltei. E eu tô com medo. Com medo do que me espera aqui? Vou chegar enchendo de tocha, tá? Mano! Meu jogo trava. Isso que dá. Esse telefone aqui não é tão bom pra colocar mod. O meu, o antigo, era melhor. É que esse daqui não é meu, é do meu irmão. O meu, que eu gravava no telefone, que a qualidade do vídeo era ruim, o áudio era ruim, e tudo era ruim, era meu antigo, esse aqui é do meu irmão. E ele caiu de tela no chão e já era. E ele era bom pra colocar mod até. Só que esse daqui não é tão potente assim. Ó, oh, galerinha, não vou nem esperar não, já vou entrar.
Já segura o shift. Nossa, vai ficar soltando explosãozinho mesmo. Vai, só. Só também. Nossa, o bicho fica ficando tonto. Nossa, que chato. Seu militante. Nossa, parece o dragão de Como Treinar Seu Dragão lá que era do pai de Soluço. Vem pra cá, chega perto. Você tá só se matando assim, tá? Agora é hora de eu dar a espadada. Matei. E agora? Tem esses Phantom aqui. Acabou as flash. Então. Quebrei. Quebrei. Então, missão concluída, eu matei um dos bosses. Tá. Quando eu voltar lá, eu volto. Voltei, galerinha do YouTube. Olha, tá aqui. Oh, tem villagers aqui. Eu tava querendo villagers. Nossa senhora, o baú chunado. Não tô nem aí mais pra esses phantom, tá? Um totem da imortalidade. Nossa senhora, aqui eu já transcendi outros níveis. Nossa, aqui não tem nada de bom. Eu vou tampar aqui pra eles não morrerem. Onde tá a bruxa? Que é a bruxa que era pra ser o boss, né? Aí do nada apareceu aquele outro bicho na casa de um boss, mas derrotei outro. Se liga, meu bro. Nossa, tô falando. Nesse mod aqui não é tão bom minerar não, que você consegue achar coisa boa só em estrutura. Problema, Henri parou de gravar.
Mas resolvi vir aqui em cima para procurar a bruxa. Se liga, tá? Mano. Ah, e outra coisa. A bruxa ainda tá viva porque a barra dela tá aparecendo. Do nada ela aparece. E tem outra estrutura, mó grande, meia branca. Pra ali assim. O que é que tem dentro desse baú? Nossa! Mano. Mano. Ó, a barra de bruxa apareceu do nada, tá? Vamos fingir que eu não falei isso. Ah, a barra dela voltou. A bruxa tá viva. Em que lugar eu não sei. Mas que ela tá viva, ela tá. Tá, pra cá tem outra construção que eu vi. Aqui, ó. Nossa, pra que um trem desse? Deixa eu ver se eu tenho um bloco. Olha como eu subi, menino. Fui obrigado a pular. Será que não é um baú monstro? Nem sei se tem baú monstro nesse mod. O quê? Uma espada de ferro de 9 de dano. Não. Simplesmente foi o melhor episódio, tá? Simplesmente eu vou voltar pra casa. Aí que eu tive que sair porque bugou a tela do telefone. Mas, mano. Vou chegar em casa e o vídeo vai ser encerrado, mas. Mas, mano. Quer que eu complete o pacote? Vou completar o pacote aqui então. Completei o pacote. E tampei errado. Nossa, que incrível. Pronto. Mas, meu manos. Eu vou fazer de lá um templo. Lá tem villager também. Vou fazer uma casa pros villager lá. Pra me trocar. E um templo. Eu vou pegar tudo que eu consegui nessa jornada e vou colocar dentro de um baú.
Eu volto. Galera, voltei. E vocês acreditam que tudo que eu peguei lá encheu esse baúzinho aqui? Só se liga, tá? Só se liga. Olha. Bem, pausa o vídeo e olha. Eu nem sei o que isso aqui faz. Nem isso, nem isso, nem isso. Gente, eu tenho esses mods, eu conheço um pouquinho deles. Mas nunca joguei mais do que um dia neles. Eu não sei o que cada coisa faz. Só por isso vocês têm que comentar aí. Baú top. Pra mim ver que pelo menos uma pessoa chegou pelo aqui. Até aqui. Comenta aí. Baú top. Tá. Deixa eu vir aqui. Clicar aqui. Esperar um pouquinho. Espera um pouquinho. Espera. Sabe esperar não? É isso. Aí eu venho aqui. E venho aqui. E venho aqui e falo. E esse é o fim do vídeo. Nós enfrentamos o boss. Fomos para enfrentar um boss. Enfrentamos outro. E saímos de lá bilionário. Se dá, eu vou colocar até esse o título, tá? Mano. Mano, eu só tenho uma a dizer, mano. Vou até mandar uma dancinha aqui, ó. Levantar aqui. Ih, mudei de câmera sem querer. Mas, tchau, tchau e.